As exigências cada vez mais altas das empresas por profissionais qualificados e com experiência faz com que as vagas não sejam preenchidas. Na área de tecnologia, por exemplo, as empresas estão priorizando estagiários e contratações de estudante, abrindo assim as portas para o primeiro emprego. A área de tecnologia era uma das grandes promessas das profissões do futuro, com garantia de emprego e bons salários. A realidade, no entanto, está bem aquém das expectativas, e recém-formados como o Alex se deparam com um mercado com poucas oportunidades. Eu tenho mandado vários currículos em áreas mais específicas, como desenvolvimento web. Desde quando eu comecei a faculdade, eu vim procurando estágio, porém as especificações para fazer estágio ainda já eram muito altas, pediam muito conhecimento. O setor de tecnologia tem se tornado menos desejável para muitos trabalhadores. Segundo o Índice de Melhores Empregos da Indeed de 2024, três funções das 25 melhores são no setor de tecnologia. Em 2023, esse número era de 11 funções, uma diferença considerável. O índice leva em consideração salário, flexibilidade e oportunidades de carreira. O Davi precisou buscar seu primeiro emprego fora do país. Hoje, profissional experiente, vê que a situação não melhorou e que as empresas estão exigindo muito com salários incompatíveis com os requisitos. A maior parte das vagas de emprego que tinha no mercado eram já para desenvolvedores experientes, né? Sempre foi assim, sempre se exigiu muito mais o que a gente chama de sênior e pleno do que de júnior, né? Júnior sendo quem está entrando no mercado. Só que de uns tempos para cá, como eu falei, como ficou algo muito mais neutro, como ficou algo muito mais sóbrio o mercado de trabalho, as vagas para júnior diminuíram cada vez mais e as que restaram, a impressão que pelo menos eu fiquei é que eles estavam pedindo experiência de sênior para uma vaga de júnior, sabe? Exigindo muitas coisas, muitos conhecimentos avançados para algo que é tipo para uma pessoa que acabou de entrar no mercado. Mas nem tudo está perdido. Uma empresa tem ajudado os recém-formados a adquirirem seu primeiro emprego e ganharem a experiência demandada pelo mercado. A TIRS prioriza a contratação de universitários e com expectativa de permanecer na equipe no futuro. Por a gente estar focado no mercado universitário, a gente também contrata universitários que têm um fit muito grande com a nossa empresa e a gente treina essas pessoas aqui e futuramente essas pessoas vão ser contratadas aqui também. O Gabriel foi um dos felizardos. Começou como estagiário e foi contratado pela empresa. Eu comecei como estagiário em 2022, questão de um ano eu já estava efetivado aqui dentro e trabalhando na área de TI, né? Para o Gabriel, quem quiser entrar no mercado de trabalho tem que pensar bem e atender a um quesito muito importante: gostar de atuar na área. Você tem que ter um certo padrão de qualidade para você conseguir lidar com as coisas. Mas, assim, você tem que ter qualidade no seu trabalho, senão você fica para trás.